E aí pessoal, beleza? Vamos aqui para mais um vídeo de Kingdom Hearts 358 Over 2. Vídeo passado a gente fez o dia 151, conseguiu a upgrade do pulo. Agora a gente tá saltando um pouquinho mais alto. E eu vou aproveitar isso para poder pegar alguns baús que eu não peguei em umas missões anteriores. Então vamos a eles. Deixa eu dar uma olhada aqui nas Hollow Missions. Ele vai procurar as missões que estão com baús pendentes de pegar ainda. Vou ver se consigo pegar o que tá faltando. Aqui tem um faltão, vamos tentar pegar ele.
tem que tal balco que tá faltando. Tem que dar uns mega saltos pra poder chegar ali. Peraí. Mais alto. Quase deu. Thank you.
Mais tem aqui faltando. Essas fases de agro vai ter muito, muita fase faltando baú, porque tinha uns que não tava dando pra acessar. E tá uma das fases que não dá pra acessar. Thank you.
Só falta o último, que tá faltando, tá bem ali em cima. Só que se tiver ali em cima, não tem como alcançar ainda não. Vamos ver o que mais tem para fazer aqui.
Esses de emblemas eu vou deixar pra fazer depois, porque eles são bem chatinhos. Deixa pra fazer mais na frente, por enquanto vou deixar pra lá. Thank you.
Yeah.
Yeah!
As que estão pendentes agora que eu deixei, eu vou deixar pra fazer mais tarde. Próximo vídeo, então, a gente faz então o dia 152. Então é isso aí. Valeu por ter assistido e até a próxima.